É nóis. Agora um gole velho. Única bad? Acabou o refrigerante do pai. Mas, ó, muito bom. Coca tá quente. Tipo, pra gente entender uma coisa. O que é? Que é bom e é feito com carinho. Nossa. Nossa. Ah, que delícia. Nossa. O outro aqui que é o... Acabou minha coquinha aqui, né? Pra comer essa aveiaria aqui. Nota 0. Depois soltar ele e dar um arrotão, tá ligado? Que é mais ou menos assim, ó. Ó. Que banquete. Antes de final com batata frita, coquinha. Cadê aquela sua coquinha, vira o seu? Tem gás, viu? A Pepsizinho. Nossa, o pai vai repetir, né? Essa, né? Nó. Epa. Cancela a feijoada que o porco tá vivo. Ó. Que lanche bom, velho. Que banquete. Ah, nó. Coquinha zero é néctar.
Tem gás a coquinha, né? É nóis.